24 horas comigo. A gente acabou de ver no aplicativo aqui na câmera, aqui na frente, tá tendo algumas ondinhas, uma merrequinha. Então, bora pro surf. Como é que vocês vão surfar essas ondas gigantescas? Ah, nós somos surfistas da Havaí, né, pesada? Ah, então valeu. É nóis. Valeu. Nossa, meu irmão, achei que ia estar maior. Vamos ver se a gente acha uma boa. Meu Deus, não sei como que eu achei essa onda ali. Impossível. Aquela chuveiradinha. Natan, sai daqui! E um sanduíche e o pós-surf, né? Que sono, até a próxima e fui!